Foi ao som de concertinas e bombos que a Vila de Salto recebeu os visitantes para os festejos de São Sebastião. Como já acontece há décadas, esta é a primeira festa do ano, como de resto acontece em outras localidades aqui pela região, faz-se a distribuição do pão e do vinho por todas as pessoas que visitam Salto. Uma tradição crente bem viva nesta vila que, como nos disse Alberto Martins Fernandes, presidente da freguesia de Salto. Sim, todos os anos no dia 20 de janeiro faço esta festa em honra do mártir São Sebastião. É uma tradição antiga que vem já de há longos tempos e todos os anos nós realizamos esta festa, é uma romaria. É a primeira festa do ano, abre sempre a época das festas porque se realiza no dia 20 de janeiro. As pessoas de Salto mobilizavam-se, antigamente era uma aldeia, cada aldeia mobilizava-se todos os anos, cozia o pão, distribuía um bocado de pão a cada pessoa e trazia o vinho, em honra do São Sebastião, para que, porque ele fosse fértil com eles e não viesse nenhuma peste, nenhuma tempestade que lhe destruísse as colheitas. O povo mantém viva essa tradição e é bonito neste dia 20 de janeiro ver aqui esta gente toda que nos quer visitar e connosco vem partilhar este momento. O Ecomuseu de Barroso associa-se a esta festa, uma vez que estão aqui neste ritual, entre outras coisas, representada a identidade deste povo. João Azanha falou-nos também um pouco desta tradição em Salto, comparativamente com outros locais da região. É uma das obrigações do Ecomuseu tudo aquilo que faça parte da tradição da comunidade, isso é verdade, não é? Portanto, esta é uma das formas que as pessoas revelam a sua identidade. As festas, normalmente, sobretudo as festas de inverno, estão muito relacionadas com o calendário agropastoril. Daí a importância de São Sebastião. É feito numa época de escassez de alimentos, não é? O santo é o que defende da fome e distribui-se alimentos. É essa a lógica um bocadinho do São Sebastião. Por isso é que o São Sebastião de antes era feito num campo, normalmente em pousio, porque era um bocadinho para devolver, digamos assim, à terra aquilo que a terra tinha dado, não é? Tem-se a essência, não é? Como sabemos, as tradições não são estáticas, têm algumas variantes. Há algumas variantes que são interessantes, outras são menos interessantes. Há uma possibilidade de aperfeiçoamento sempre, não é? Às vezes diz-se, mudaram o alimento, por exemplo, no Couto de Ornelas, dão agora arroz em vez de papas, ou nas alturas dão feijoada, não é? Por exemplo, nas alturas tem toda a lógica dar feijoada e carne de porco, são produtos que se produzem localmente, não é? O arroz se calhar não tanto, aqui por exemplo também se dá a pada em vez de se dar o carolo tradicional, portanto há uma, digamos, reconfiguração destes traços daquilo que vem no ritual antigo, não é? Mas o mais importante é continuar a dar à comunidade um bodo, não é? Para satisfazer, digamos, a promessa que foi feita pelos antepassados. É essa a lógica. E continua a atrair muita gente? Continua a atrair muita gente. No início, todas estas festas, seja aqui, seja no Couto de Ornelas, onde vão 5 ou 7 ou 8 mil pessoas cada ano, o início era sempre convidar os vizinhos, convidar as aldeias vizinhas. Portanto, através do alimento, fazer também essa comunicação social que se consegue através do alimento. Troca-se visitas aos lugares e trocam-se alimentos. Aqui em Salto, por exemplo, há um caso muito curioso, costumava haver uma troca entre o São Sebastião, enviava-se uma broa de São Sebastião, por exemplo, aqui para os anjos, e de lá recebiam-se depois sementes de milho miúdo para fazer as filhosas de entrudo. Portanto, esta troca de alimentos é uma circulação alargada também de relações sociais, isso é que é interessante. Portanto, é uma coisa que une as pessoas, nomeadamente estas zonas da montanha, do Planalto, de Barroso. Os visitantes vêm de várias partes do país, com uma maior afluência dos vizinhos minhotos. Os motivos de marcarem presença são variados. Olha, o que me faz vir aqui a esta festa, que venho aqui todos os anos, porque quando eu faço anos de casado, mais a minha esposa que está aqui, fazemos este ano 41 anos de casado, é muito para um homem aguentar durar uma mulher tantos anos. Mas de qualquer maneira vou continuar, porque se arranjar outro ainda fico pior, por isso vai ficar com ela. Trazemos salpicão, chouriça, estamos aqui, como pode ver, muito chouriça, salpicões aqui, isso é servido, pode ver um bocadinho. Estamos aqui a nossa festa, familiares, e é assim, tudo família, fazemos isto assim. Já há muitos anos. Venho de Barcelos.
passar aqui uns dias esta terra, para encher a blusa das boas carnes barrosás, a boa pinga, e agora acabei por vir aqui, que é a primeira vez. Está a achar isto maravilhoso, o povo está ótimo, o chouriço está bom, o pão está bem, o vinho melhor. Portanto, está tudo bom. Tudo bom, parabéns. Olha, é um ar puro, dá para viver, dá para... Aqui tudo bom. Tudo bom, pessoal. Então, é excepcional. Tudo bom. Bem, como aos outros anos. Está o pessoal todo animado, tudo copo, tudo reto, tudo toma choricinha e está a correr muito bem. Não chove, nem neve, está a correr dentro do normal. Gosto de tudo, principalmente desta multidão de gente que junta aqui todos os anos, da animação do pessoal, do pão e do vinho que se come e que se bebe e de tudo em si. Com a inovação sempre presente, a novidade nestes últimos 4 anos é haver a possibilidade de comprar produtos da região em stands montados no recinto da festa, como referiu o presidente da freguesia. Sim, agora há 3 ou 4 anos começou-se a mobilizar o pessoal que os fabricantes aqui que fabricavam fumeiro aqui da freguesia para dar mais um bocado de colorido e alegria aqui ao espaço e para quem quisesse também provar os produtos tradicionais também poder recolhê-los aqui. Carlos Mota, da Comissão de Festas, agradeceu à Câmara Municipal pela cedência dos estantes e a toda a sua equipa informou-nos que para este evento compraram 12 mil pães e 6 pipas de vinho, que dá 3 mil litros para distribuir por todos os que compareceram. Antigamente, como era o São Sebastião, Domingos Magalhães, mais conhecido por Manilha, habitante de Salto, explica-nos como tudo acontecia. Começando por as aldeias. Isto era feito por aldeias. Portanto, dava-se a volta à freguesia, a todas as aldeias, era a pão, pedir pão. O labrador dava 4-5 rajas de pão, o mais pobre dava 2, o mais pobre dava meia, o mais pobre dava 1/4. Depois ia-se trazia-se para a própria aldeia, essa aldeia que ia trabalhar todo este trabalho. Era cozido, era moído, era peneirado, era cozido. Era feito depois as broas partido em carolos, não é? Que chamavam no carolo, vamos à festa a Salto ao Carolo, que era o tais carolo daquele tempo, que era a broa e o pão, e a broa milha e o centeia e o vinho. E depois era na vinha à guarda, vinha aos tambores como vem agora, e era em volta do campo, toda a volta do campo, e aqui ia-se dar a tal roda, que era o pão e a seguir o vinho. E acabava por aqui, não é? Vizinhos, já vinham aqui do lado do Minho, vinham ao lado ali de Reivés para cima, já. Vinham, já vinham ardores. Só que era a própria aldeia que era a trabalhadeira de tudo, é que fazia todo este trabalho, não é? Porque aquilo era um bocado trabalhoso. Era preciso 8 dias antes a trabalhar para esta festa que é agora. E depois vinha em carro de bois, aí é que está, vinha nos carros de bois, as pipas e o pão, posto no meio do campo, as pessoas eram rodadas à volta do campo, e ia-se distribuir em volta do campo o pão e o vinho. Com saudades daquele tempo, deixa o repto para que um ano se possa fazer uma reconstituição de São Sebastião daquela altura. Este tempo eu sabia bem a festa, agora sabe bem, mas não é nada que era daquele tempo, nada. Ainda gostava que um ano fizessem emitir, que arranjassem 2 carros, uma pipa ou 2, e emitissem, não era? Era bonito. Ficava filmado, assim não. Assim o que era antigamente, nada de agora, nada. São Sebastião, aquela imagem do santo em trajes menores, com setas espetadas pelo corpo, mas afinal, quem foi este santo? Ah, o São Sebastião era um elemento da guarda pretoriana do imperador Diocleciano. Ele nasceu em França, em Narbona, no final do século IV, e foi para Roma com os pais. Ele pertencia a esta guarda, mas era defensor dos cristãos. Portanto, estamos nesta altura do Império em que o cristianismo começa a ter alguma divulgação entre as populações. E ele defendia, protegia os cristãos. Então o imperador Diocleciano considerou-o traidor e mandou-o abater pelos arqueiros da Mauritânia, que eram os seus próprios homens. Portanto, ele foi flechado a primeira vez.
Daí a simbologia das flechas. Portanto, ele tem as flechas, quer dizer que também ele consegue evitar a peste. A peste também dá na pele. E ele não morreu dessa primeira condenação. Né? A Santa Irene foi buscá-lo, recolheu, tratou-lhe as feridas e todos lhe disseram, pronto, agora foge, etc. Senão, olha, vão-te fazer o mesmo. E ele não, como cristão corajoso que é, esse é o exemplo dos primeiros mártires cristãos, apresentou-se de novo de fronte do imperador Diocleciano e disse-lhe, achas que tem algum jeito mandares matar pelo motivo de eu defender a justiça? E ele ficou ainda mais irritado e mandou-o matar uma segunda vez. Mandou matar uma segunda vez à paulada, não é? Portanto, a segunda vez ele foi morto à paulada e atirado para a cloaca máxima de Roma, portanto, que era o esgoto da cidade de Roma, onde foi construído hoje em dia o sítio que se supõe que ele foi supliciado e é agora o grande túmulo ao São Sebastião em Roma, assim. Só para dizer que é um dos santos mais que há mais devoção em Roma, logo a seguir a São Pedro e a São Paulo, por exemplo. Isto pouca gente conhece. Assim como pouca gente sabe também, por exemplo, que o culto a São Sebastião em Portugal era tão importante que quando nós chegamos ao Rio de Janeiro, batizamos a cidade como São Sebastião do Rio de Janeiro, porque São Sebastião apareceu ao lado dos portugueses a combater contra os franceses. Nessa altura, em 1500 e pouco, já havia este culto fortíssimo ao São Sebastião. E há muita relação do São Sebastião, sobretudo neste século XV e XVI em Portugal, não é? Basta lembrar o nosso rei Dom Sebastião, que nasceu também no dia 20 de janeiro, neste dia, portanto faz 2 anos que nasceu o rei Dom Sebastião, e que, por exemplo, tinha ligações com a alta nobreza da Europa e recebeu, por exemplo, do imperador Carlos V uma dessas flechas com que ele foi supliciado. Sempre a aprender e geralmente com os mais idosos, neste caso com a Dona Rosa. Com a Dona Rosa aprendi esta semana a seguinte frase: crescem os dias, que é agora nesta altura de janeiro, não é? Começam os dias a crescer, mas cresce a fome e cresce o frio. Portanto, para... Antigamente dizias assim, não é? Antigamente dizias: crescem nos dias, cresce a fome e o frio. O que é que isto quer dizer? É uma data marcante, não é? Do calendário, não só do calendário anual, como do calendário agrícola, ou seja, é a altura em que às vezes é mais difícil viver. Hein? Há menos alimentos na despensa, há mais frio também, apesar dos dias estarem a crescer. Portanto, ainda falta algum tempo para as sementeiras. Isso é que marca também a época do São Sebastião e a distribuição alimentar. Portanto, dá-se carne de porco, dá-se pão, dá-se vinho, numa altura em que há mais escassez. E o que é interessante é isso, é que os lavradores eram obrigados a ir recolher de porta em porta estes alimentos. Ao contrário daquilo que muitas vezes se diz, que os mordomos, não é, entravam nisto um bocadinho pelo seu prestígio social, não era só isso, era também um sacrifício que eles tinham que cumprir, digamos, por uma promessa antiga. Eles serviam como intermediários entre a divindade e a comunidade. Portanto, neste dia, os próprios cabaneiros, as pessoas até mais pobres, vinham receber alimentos, vinham receber esta dádiva alimentar, que é um bocadinho, digamos assim, o pagamento da promessa de ter havido um bom ano de colheitas. A festa continuou até ao anoitecer com muita música, pão e vinho.